Algumas horas, retornou até o carro e encontrou seu filho desacordado. Ele informou a gente que ele esqueceu realmente que o filho estava dentro do veículo. De acordo com o socorrista, que não quis gravar a entrevista, faltou oxigênio para a criança durante o tempo em que ela ficou no carro. E por isso ainda corre o risco de ter sequelas. Já o pai foi ouvido e liberado. Em Bauru, um projeto de estudantes da Unesp quer levar móveis feitos com madeira de reflorestamento a espaços públicos da cidade, como praças e áreas de lazer. Toda a madeira usada na fabricação dos objetos é extraída do horto florestal. Sustentável. Tem que saber.